Fala galera, e aí? Boa noite. Bora dar um rolezinho de moto, acampar, dormir, descansar. Aí galera, esse é o lugar que a gente vai dormir hoje. Aproveitar e descansar. Falou! Bom dia. E aí? Noite tranquila. Lugar calmo, ventou bastante, mas de boa. Arrumar um café e ir embora pra casa. Falou!
aí galera, hora de ir embora. Verifica se não deixou nada no chão, nada perdido. Lixo também sempre levar embora para fazer o descarte correto. E partiu! Do rolê, só chegar em casa, ajeitar as coisas e fazer as obrigações. Mexer na moto hoje, trocar o filtro de ar, algumas manutenções preventivas e é isso. Fechou, valeu galera!